Ranking de velocidade dos grandes felinos. Leopardo. A velocidade do leopardo é apenas uma parte da sua proeza, pois ninguém os vê chegando. Alcançam em média 56 km, mas possuem uma aceleração incrível, atingindo essa meta em 2 ou 3 passos. Leão. Passando a maior parte do tempo em ar livre, corre em média 58 km, com picos de 81 km durante uma caçada, e não duram por muito tempo devido ao tamanho significativo. Onça pintada. De acordo com Big Cat Rescue, as onças evitam alta velocidade, mas adoram desafios para testar sua rapidez. A selva não lhe permite prolongar suas corridas, mas atingem 80 km em curta distância. Tigre. A selva ou savana do tigre é um ambiente vegetado e cheio de armadilhas, por isso evoluiu para ataques relâmpagos, capaz de efetuar tiros de 85 km, mas só pode manter isso por 20 metros, segundo a National. Chita. Elas podem disparar de 0 a 60 milhas por hora em 3 segundos. A velocidade máxima da chita é de 120 km.